Oi, gente, sejam bem-vindos a mais um vídeo deste canal e hoje nós viemos falar sobre um assunto sério. Bem sério. Um tempo atrás, eu recebi um pedido no meu Instagram para eu falar um pouquinho mais sobre a minha profissão e também sobre a minha fé. Como eu consigo conciliar estas coisas e um pouquinho sobre as emoções e a espiritualidade, né? Se elas se misturam ou não, enfim. Então hoje a gente vai falar um pouquinho sobre isso. Então ela mandou assim: as pessoas têm tantas mazelas escondidas que precisam ser tratadas, como abandono emocional, ansiedade, vícios em pornografia, abusos sexuais. Essas coisas doem tanto nas pessoas e naquelas que vivem em torno delas. E eu não suporto a ideia da igreja dizer somente que Jesus cura e não incentivar as pessoas a tratar suas dores emocionais do jeito certo e menos doloroso. Como que tu enxerga isso, assim, dentro da igreja, né? Como que tu enxerga as pessoas vêm com essas dores emocionais? E tu como pastor? Bom, hoje a gente comentava sobre isso antes do vídeo, para pensar o que a gente ia falar. E eu disse pra Taliane que o primeiro passo pra gente conseguir entender tudo isso é entender o que o ser humano é e do que ele é feito. Eu acredito que o ser humano é feito de espírito, de alma e de corpo. E é impossível separar cada uma dessas partes, dizer, olha, eu sou só feito de físico, eu só vou trabalhar agora o emocional, só vou trabalhar o espiritual. Quando as pessoas entendem esse primeiro passo, que é entender que nós somos feitos de três partes em um só, outro ponto começa a ser trabalhado, que é a necessidade de entender que nenhuma dessas três partes se sobressai. Porque muitas vezes as pessoas acham que, porque elas estão dentro de uma igreja e entenderam que Jesus é seu salvador e Deus é onipotente, onipresente, onisciente, acreditam que agora as suas vidas só se pautam em relação ao espiritual. Uhum. E aí elas acreditam que o espiritual, o emocional e o físico, eles ficam abaixo, sabe? Por exemplo, eu já ouvi história de pessoas que dentro da igreja diziam pra mim: pastor, me conta, eu preciso ainda tomar remédio depois que eu aceitei Jesus? Como que as doenças ainda atacam o ser humano? Eu não acredito nisso, porque Jesus mesmo fazia milagres. Como que eu vou ser um cristão e vou tomar remédio? Como que eu vou ser um cristão e vou ir num psicólogo? Se Jesus já levou todas as enfermidades dele na cruz e começam a falar essas coisas e esquecem de que Deus, quando criou o ser humano, poderia ter criado um ser humano só espiritual, mas decidiu criar um ser humano, já diz humano, que tem espírito, alma e corpo. E ele quer se conectar com o espírito do ser humano, mas também com as emoções e também com o corpo. E Deus, ele entende o ser humano nas suas três áreas. Acho que isso é muito importante. Então, só pra gente fazer um resumo. O que tu acabou de nos dizer é que nós somos seres humanos. Ótimo. E não seres celestiais, anjos, né? Quando a gente aceita Jesus, que só a espiritualidade importa, a gente não vira um querubim que é só... que é só através do sobrenatural que vai existir cura. Então é isso que nós acreditamos, tá? Acho que é bom deixar claro isso. Essa é a nossa opinião. Tudo que nós estamos falando aqui é a nossa visão da fé e de como as coisas acontecem e de como eu consigo relacionar até. Eu vejo Jesus, né? A forma como Jesus se portou. Eu vejo muito da psicologia no que Jesus fazia. É muito legal, sabe? Mas assim, isso é a visão que nós temos. Uhum. Como eu disse, eu não levo a Bíblia pra dentro do consultório, mas eu tenho uma visão clara disso, de que Jesus conseguia tratar as pessoas através da fala, que eu acho que é o mais importante. E é um ponto que a gente quer entrar também, que as pessoas são curadas emocionalmente através da fala, de uma conversa, e da, né, escuta. Eu lembro que quando a gente tava falando sobre isso, a Taliane me fez uma pergunta muito interessante. Como é que foi tua pergunta? Se na Bíblia, porque na Bíblia nós conseguimos, né, ver muitos milagres físicos. Por exemplo, Jesus dizia pra mulher que tinha hemorragia, né, está curada, enfim, cessava a hemorragia, ou pessoas que tinham alguma deficiência, pega a tua maca e anda. Então a gente via muitos milagres, assim, físicos. E aí eu perguntei pro Fernando, teve algum milagre emocional, assim, que Jesus falou claramente? Por exemplo, tá curada a depressão? Ou alguma coisa assim, né? Tipo, não nesses, né, com essas palavras. Mas assim, queria saber dele, né? Se ele sabia alguma coisa. Aí ele me respondeu. E eu trouxe essa resposta pra ela. Olha só, sim, mas não do jeito que tu acha.
Porque muitas vezes a gente acha que milagre é só o sobrenatural. Instantâneo. Instantaneidade é o que as pessoas acham que é milagre. Milagre é alguém dizer, seja curada agora. Isso. E aí a gente tem que começar a entender melhor as coisas. Primeiro, que milagre não é só isso. E segundo, que Jesus fez muita cura emocional nas pessoas. Porque pra mim, como também pra psicologia, a cura emocional é feita do poder de uma conversa. Uhum. É por isso que a psicologia não leva uma pessoa pra uma sala de cirurgia, mas leva pra uma sala de conversa. Uhum. Percebam dois exemplos que Jesus curava as emoções das pessoas. Primeiro exemplo é quando aquela mulher é pega em adultério, uhum, e os homens vão apedrejar ela. Eu tenho certeza que dentro dela ela tinha muita culpa. Muita Sim. culpa pelo que ela fez, muita culpa. E aí, Deus aparece na frente dela. E ela pensa, se Deus me culpar, eu tô realmente culpada. E aí Jesus olha para aquela mulher e diz, olha só, se nem eles atiraram a pedra, se nem eles te culparam, com certeza, mulher, eu não te culpo. Então ele falou para a mulher, eu não te culpo. E a segunda mulher que me apresenta na Bíblia e me mostra isso é a mulher do poço, que é aquela mulher que Jesus está lá conversando com ela e Jesus chega para ela e diz, me diz uma coisa, tu tem marido? E ela diz, não, não tenho. E daí ele diz, realmente, tu disse bem, porque o marido que tu tem também não é teu, tu já teve vários. E ele tava tentando dizer pra ela, tu já buscou a felicidade em várias áreas e nunca conseguiu. Lembra desse texto? Isso mostra mais uma vez que o poder da cura que Jesus tava fazendo era emocional. Uhum. Eu achei interessante que tu falou ali sobre a mulher que se sentia culpada, a mulher do poço, que Jesus perguntou pra ela se ela tinha um marido, né? E ela respondeu. E por que que eu digo pra vocês que eu vejo muita psicologia em Jesus? A gente faz isso também como psicólogos, a gente não chega acusando as pessoas, mas questionando elas, fazendo perguntas que levam elas mesmas a se dar conta das suas questões emocionais, né? E assim que é trabalhado, através do processo. E o que a gente tava falando antes de milagres instantâneos é que a gente acredita que milagres acontecem no processo também. É verdade. E que Deus, ele nos usa também como profissionais, né? Isso que tu tava falando. Eu sempre penso isso. A maior prova de que Deus faz milagres através do processo é Jesus, porque a salvação que Jesus trouxe ao mundo, primeiro Jesus ficou 9 meses na barriga da mãe dele, ou seja, ele nasceu como um ser humano, 9 meses, depois ele foi até os 30, estudando, vivendo, para os 30, aos 33 fazer o ministério dele ser exercido. Uhum. Então a gente percebe que Jesus mesmo, Deus, demonstrou que processos são muito importantes para transformações. Para finalizar, eu acho que esse vídeo, ele tem um objetivo. Nunca mais deixe com que uma pessoa extremamente espiritual te fira, dizendo pra você que a emoção é simplesmente tratada no espiritual. Toda vez que uma pessoa te criticar e dizer, olha, você não devia procurar um psicólogo, depressão é coisa do diabo, já ouvi falar essas expressões. Uhum. Pergunte pra essa pessoa, você já tomou remédio alguma vez? Você já utilizou de um carro pra se deslocar? Porque foram coisas criadas por homens. Ninguém diz assim, ó, uhum, Deus me leva agora até São Paulo. E eu cheguei em São Paulo. Eu utilizo de um meio. Deus me ajuda a passar essa dor de cabeça agora. Não, eu utilizo porque eu acredito que o mesmo Deus que desenvolveu, criou o ser humano, é o mesmo Deus que colocou na natureza o remédio, colocou a sabedoria na mente de um psicólogo e colocou o ferro para construir um carro. Uhum. Então, tudo é feito por Deus. Eu acho que o mais importante que a gente quer passar aqui é não ter preconceito, eu acho, exato, sabe? Tipo, todos os métodos, eu acredito que tudo foi criado por Deus. Exatamente. Sabe, Deus nos deu essa inspiração, Deus nos mostra outros métodos. É além de uma religião, de uma única oração. A oração é impactante, a igreja é muito importante, mas eu acredito que tem Deus na vida de um psicólogo, tem Deus no pai que abraça o filho, tem Deus em tantos detalhes, sabe? Então a cura vai muito além de simplesmente impactos espirituais. Uhum. E Deus está muito além disso, não só nos impactos espirituais. Então eu acho que é isso. Se vocês gostaram, não esquece de comentar aí embaixo, de deixar o teu like, de se inscrever nesse canal e nos acompanhar lá nas nossas redes sociais, que a gente está sempre por lá. Inclusive, esse vídeo veio de lá, né? Então pode me mandar lá sugestões, enfim. Um beijo e até semana que vem.